Olá, companheiros, boa tarde. Eu sou Emanuel Lobo. Esse é o Jornal das 5. Né? Todas as quintas-feiras, eu e o companheiro Eric Menezes, lá de Salvador, na Bahia, conduzimos aqui o programa, sempre com as notícias mais quentes aí da tarde das quintas-feiras e acompanhando as movimentações dos trabalhadores na luta contra o golpe de Estado. Né? Nesse momento, o país aí caminha para 180 mil mortos no coronavírus, um dos temas do nosso programa hoje, e os jornais destacam aí, um falso valor de crescimento do PIB na economia, né? Uma economia que naufraga diante da crise econômica e, em vez de salvar a vida da população, na verdade, procura salvar o crescimento do capital dos banqueiros, o lucro dos capitalistas. Bom, companheiro Eric, tudo certo? Certo. Boa tarde, Emanuel. Boa tarde aos companheiros que estão nos assistindo. Realmente, temos no momento da economia, como da pandemia, e a gente vai mostrar aqui, não condizem com a verdade, né? O que está sendo divulgado. Não é novidade também isso, né? Exatamente. Bom, antes da gente começar, queria chamar os companheiros que estão nos acompanhando a se inscreverem no canal, né? A Causa Operária TV acabou de completar 88 mil inscritos, né? Nós estamos aí numa campanha rumo aos 100 mil inscritos, né? E todo o seu apoio é necessário para a gente levar adiante essa empreitada pela construção de uma imprensa operária, revolucionária, independente da burguesia, né? Uma organização legítima dos trabalhadores e que procura analisar todos os acontecimentos do país e do mundo sob um ponto de vista dos trabalhadores. Bom, além de se inscrever, você pode também contribuir conosco se tornando membro do canal. Né? Você tem vários planos aí a partir de R$ 7,99, um valor muito baixo, né? Que não pesa no seu bolso, mas que é muito importante para a gente levar adiante um empreendimento operário revolucionário que ataque a burguesia e que organize os trabalhadores na defesa dos seus interesses. Bom, primeira notícia, Eric. O governo vai monitorar festas. O governo da Bahia... O próprio governo da esquerda vai procurar uma espécie de lockdown aí contra as festas? Explica para a gente. Exatamente. Aí o governador do estado, o Rui Costa, do PT, ele em coletiva hoje à imprensa, né, comentou os números da pandemia, né, falou que estaria preocupado, que numa situação de uma segunda onda da Covid, né? Uma coisa que é realidade já há muito tempo, né? E até como alguns comentam aí, talvez nunca tenhamos saído da primeira onda, né? Ele disse que é aquela velha demagogia. Cuidar, que usar máscaras, fazer continuam permitindo as atividades sociais, trabalho principalmente, das atividades econômicas movidas por esses governos. Né? Ele disse hoje que vai monitorar festas, vão ficar vendo anúncios, propaganda de festas e proibindo-as. Ok, a questão não é a festa. A questão é que o grosso da população não está nas festas, não está nos bares, como a imprensa burguesa faz essa campanha junto com os governos, né? De que a pandemia está se alastrando por conta disso aí. Em primeiro lugar, a classe trabalhadora, que é a quase totalidade da população, está trabalhando, né? Pegar ônibus lotado todos os dias, tem que pegar metrô, onde tem metrô, né? Tem que pegar outros tipos de condução, mais precarizada ainda, como as lotações. E é isso aí, né? Que foi liberado já há alguns meses, no país inteiro, não só aqui na Bahia, que está causando a subida dos números. Né? Quer dizer, a subida é divulgada, né? Porque os números
disseminação da Covid-19 sempre foram dados, né? É engraçado que esse discurso do Rui Costa também casa com o discurso do prefeito aqui de Salvador, o Assemi Neto, que é do DEM, mas que, ao que parece, estão bem casados aí no discurso, né? Ele falou que o Assemi Neto critica o governo Bolsonaro, né, pelo menos na imprensa, dizendo que o Bolsonaro não não se planejou, né, não fez o principal, que era planejar, preparar o para a pandemia. Criticou também o Ministério da Educação quanto à questão da reabertura, das aulas, né, presenciais, as aulas que foram anunciado pelo Ministério da Educação e depois voltou atrás. O Bolsonaro está impressionando. E aí você vê aqui o discurso dos dois, né, do Rui Costa e do Assemi Neto, criticando o governo Bolsonaro, mas fazendo a crítica, que é de manter o trabalhador exposto, de todas as formas, né? E o que a gente destaca aqui tem a ver com uma coisa que a gente falou, eleitoral, que setores da direita e setores da esquerda estão unidos aí, né, com uma proposta eleitoral, com uma proposta política. Muitos setores desses estão na frente ampla, né, que a gente vê em atuação. E um dos principais locais que tem demonstrado esse acordo, da esquerda pequeno-burguesa e da direita, né, é aqui na Bahia. E esses dois nomes são um dos principais. Mas parece que aí no Paraná e Santa Catarina também tem medidas com a pandemia, não é isso, Emanuel? Exatamente. Bom, a pandemia ela foi um pretexto nesse ano para uma série de manobras da burguesia, né? Foi um pretexto para fazer um setor dos capitalistas ganharem mais e mais dinheiro, né? Como o caso dos banqueiros, né? O governo Bolsonaro repassou aí mais de 1 trilhão para os banqueiros e para outros setores, mesmo estando abaixo dos banqueiros, que se beneficiaram aí da desgraça da população. Né? E aí, por outro lado, a pandemia também foi um pretexto para aumentar a repressão contra os trabalhadores. Né? No momento em que a gente sabe que as próprias pesquisas, saíram várias pesquisas em torno disso, que o principal aspecto, que é o vetor da transmissão do vírus, é a aglomeração no transporte coletivo, né? Em trens, metrôs, ônibus, isso nunca foi enfrentado pelos governos aí da direita golpista, que fecharam os olhos completamente em torno disso e foram além ainda. Ao invés de permitir implementar medidas como o aumento da frota do transporte coletivo para que houvesse menos aglomeração, o que esses prefeitos, governadores e o próprio presidente fizeram foi, na verdade, diminuir a frota dos veículos no transporte coletivo, que contribuiu para aumentar a aglomeração. Não é por acaso que, passado aí vários meses, né, nós estamos em dezembro nesse momento, pelo menos 9 meses desde o início da pandemia, em março, e os casos eles só aumentam, né? O país está nesse momento caminhando, em dados oficiais, para 180 mil mortos. Uma pauta que ficou escondida e camuflada durante as eleições, né? A imprensa burguesa procurou não falar da questão da pandemia e do coronavírus. E nesse momento em que passa aí a anestesia eleitoral, a gente vê que os dados eles voltam. Obviamente que a gente tem que denunciar que eles são manipulados, são subnotificados, mas mesmo assim eles refletem alguma medida, ainda que distorcida, uma parte da realidade que a gente vê no dia a dia aí na ocupação dos leitos da UTI, né, na lotação dos hospitais, das unidades de saúde. E nesse sentido, como não apresento nenhuma política para enfrentar a pandemia, né, para salvar a população diante dessa crise sanitária, o que os governos fazem, na verdade, é combater a revolta da população ou a inclinação da população à revolta, como a gente vê em vários locais aí, né, greves aparecendo, né, mobilizações de várias categorias sindicais. No caso do Paraná,
teve a mobilização dos professores, né, que ocuparam a Assembleia Legislativa, ocuparam a Secretaria de Educação, montaram um acampamento em frente à sede do governo do Estado do Paraná. E o governador, né, usando o pretexto da pandemia, decretou toque de recolher, né, ou seja, vai colocar a polícia para combater o vírus. Né, no caso, não sei o que a polícia vai fazer. A desculpa é que a polícia ajudaria a combater o vírus. Né, o que a gente sabe é que a polícia vai chegar lá e vai reprimir os trabalhadores, sobretudo a juventude, né, que nesse momento está sendo acusada aí, como responsável pela esse novo aumento dos casos. Né? O prefeito de Curitiba, inclusive, Eric, o Rafael Greca, que é do DEM, que se reelegeu, ele, em comunicado, responsabilizou a sociedade pelo aumento dos casos. Né? Curitiba voltou para a bandeira laranja, né? Vai ter que fechar uma série de comércios e tal, sob o argumento de combater a pandemia. Mas aí que os governadores bolsonaristas, né, como o caso do governador do Paraná e de Santa Catarina, eles aproveitaram a deixa aí da questão do aumento dos casos para implementar um regime de terror, né, ou seja, toque de recolher, que no Paraná passa a valer das 23 horas até as 5 horas da manhã. Nesse período, né, não vai ser possível nem circular na rua caso a pessoa não esteja identificada aí com seu crachá de trabalho e que seja trabalhador de um serviço essencial, né, da saúde, entre outros. Então, isso mostra que não tem nada, os governos, além de não ter feito nada para combater a pandemia, né, não teve um grande investimento na saúde, não teve um aumento de leitos, contratação de profissionais de saúde, produção de equipamentos de segurança para os profissionais de saúde, para a população em geral. O que tem, na verdade, é usar a repressão. A repressão não tem como resolver a questão da pandemia, né, apenas para intimidar a população, que, diante dessas mais de 170 mil mortes, obviamente que vai se levantar contra esses governos. Né. Inclusive, no caso de Santa Catarina, tem um detalhe peculiar, que isso já aparece de uma maneira distorcida, que foi o recente assalto aí a um banco em Criciúma, né, uma cidade bastante industrializada, né, uma das cidades mais importantes aí do estado de Santa Catarina, e que mostra, inclusive, né, o toque de recolher. Ele aparece no Paraná como uma oposição à mobilização dos professores, né, em Santa Catarina, claramente, logo em seguida, ao assalto a banco, aí, que transformou a cidade num verdadeiro caos. Né, inclusive, pessoas que não tinham nada a ver com a história, né, que acharam dinheiro na rua, dinheiro que caiu do assalto, também foram detidas. Né, isso criou uma verdadeira histeria aí da direita bolsonarista no Estado, né, e o governo, nesse sentido, está usando da questão da pandemia para reforçar ainda mais a repressão contra a população. Bom, mais algum comentário sobre essa questão, Eric? Eu queria destacar isso que a gente coloca, que os governos em geral, isso inicialmente foi o governo Bolsonaro, né? Mas os demais governos estaduais vêm acompanhando essa política já de junho em diante, mais ou menos, nos primeiros meses da pandemia, de que a culpa pela pandemia é da população. A culpa é dos jovens, a culpa é do pessoal que não usa máscara, que usa máscara errado. Né? Só que, como a gente vem colocando desde o começo, primeiro, nunca foi dada condição nenhuma para a população, né, para a classe trabalhadora brasileira. Equipamentos de segurança, como se definiu aí que a máscara é um equipamento de segurança, que não é porcaria nenhuma, né? É um paliativo muito vagabundo, nunca foi distribuído massivamente, né, em local nenhum. Os testes, que são uma coisa realmente importante para você começar a ter um acompanhamento da pandemia, nunca foram feitos, e a gente vai relembrar aqui o caso do Ministério da Saúde, que está aí com milhões de testes, né, se eu não me engano, cerca de 3 milhões de testes aí estocados, podendo perder pela validade, que nunca fez, nunca distribuiu para realizar esses testes.
Agora, por exemplo, o governo do estado do Rio de Janeiro vai começar um tal de uma testagem em massa, como eles prometeram, só que a testagem tem que ser agendada por aplicativo. E aí a gente se pergunta como é que a população mais pobre, como é que o morador de rua, né, como é que essas pessoas que estão mais vulneráveis, né, em situação de pobreza real, extrema pobreza, vão agendar por aplicativo, né? Vão ter essa testagem. Logicamente, não vai ser uma testagem em massa, né? Só no nome, né? Inclusive, já denunciar aqui, e isso aí vai ser outro motivo para uma campanha da imprensa, para Rio e outros governos estariam fazendo uma grande testagem. É quando você vai ver o número de testes são 50 mil, 100 mil testes. Isso não é teste em massa, né? Teste em massa é testar boa parte da população, que, se não toda a população de uma cidade, por exemplo, como tem sido feito na China, né? Principalmente nessa segunda onda. Então é isso. A questão da pandemia continua, o país continua às escuras, né? E essas medidas que, vamos dizer assim, vem atendendo aos interesses da burguesia, primeiro com a reabertura, agora com as eleições, né? Foi feita, lembrar aqui rapidamente o caso do Dória em São Paulo. O Dória queria decretar a reabertura geral no estado, mas depois ele viu que tinha as eleições, né? Provavelmente houve alguma renegociação, uma negociação aí com as prefeituras do estado, e ele deixou em aberto para os prefeitos decidirem para quê? Para ser usado como demagogia durante a campanha eleitoral, né? Para a reeleição de muitos prefeitos aí do PSDB. E é isso, é para isso que está servindo, né, toda essa manipulação com os números da pandemia e com essas ações paliativas. Exatamente. Bom, e a gente falou desde o começo, né? Se num primeiro momento foi se colocado em uma falsa polêmica entre a abertura total e a ideia do fique em casa, né? A saída que a burguesia encontrou para essa ideia do fique em casa é o tal do use máscara, né? Ou seja, a questão não é se aglomerar, a questão não é que o governo precisa fazer investimentos pesados para que a população pudesse enfrentar a pandemia, mas sim que tudo é debitado na conta da população aí dos indivíduos, né? Ou seja, ocultando o poder público que é o principal responsável aí por todas essas mortes, né? Seja o governo federal, seja os governos estaduais, né? Principalmente o governador de São Paulo, João Dória, né? O tal do Bolsodória, e o prefeito reeleito pela fraude eleitoral em São Paulo, Bruno Covas, né? Que juntos aí, Bolsonaro, Bruno Covas e João Dória são os maiores assassinos aí da população nesse momento, né? Se somar os dados, as mortes que estão na conta desses direitistas aí, a gente vai para casa aí de dezenas de milhares de pessoas, né? No caso do Bolsonaro, até de centenas de milhares. Então, nesse sentido, é preciso organizar os trabalhadores para enfrentarem a pandemia, né? Ter um programa que permita que os trabalhadores lutem contra essa política genocida do governo e possam, em primeiro lugar, sobreviver, né, nesse momento de crise total no país, né? Bom, indo adiante, se por um lado o país vive uma crise total na questão sanitária, né, da pandemia e tal. Por outro lado, o país também vive uma crise que estava colocada antes da pandemia, que é a crise econômica. Então, nessa quinta-feira, dia 3, os jornais eles destacam, né, manchetes do seguinte tipo, como traz aqui o Estadão: PIB tem alta recorde de 7,7%, mas fica abaixo do esperado e não recupera perdas da pandemia. A Folha também deu matéria sobre o PIB do Brasil. Tem crescimento recorde de 7,7% no terceiro trimestre, abaixo das projeções. E o jornal O Globo, né, os três principais jornais do país, também trouxe: PIB cresce 7,7% no terceiro trimestre, mas fica abaixo do previsto e não recupera perdas da pandemia. Parece que é tudo o mesmo jornal, né? São manchetes muito parecidas, porque a política por trás desses jornais é muito parecida, né? O que está colocado aqui é, por um lado,
não dá para o governo, para a imprensa capitalista falar que o país cresceu 20%, porque todo mundo sabe que é mentira, né? O país está numa crise total aí, com desemprego, né? Perda do poder de compra pelos trabalhadores, a inflação crescendo, aí os preços dos produtos, não só os da cesta básica estão subindo, como outros produtos também estão subindo, aluguéis, enfim. Todo o custo de vida da população está muito alto, está muito acima do salário, que na verdade está diminuindo. Então, a burguesia, obviamente, que ela mente, mas ela tem que ter um critério também para mentir. Ela não pode mentir tão descaradamente assim em certos casos, como esse aqui da economia, porque a vida da população é afetada por esses números aqui diariamente. Né? Por outro lado, a burguesia também não pode falar a realidade abertamente, né, da crise total que está imerso o país, porque ela incentivaria, né, a organização dos trabalhadores contra essa crise total. Então, ela fica numa espécie de morde e assopra, né? Então, por um lado, ela destaca que houve um crescimento, que é para não dizer que o país está em queda livre da economia, né? A indústria totalmente destruída pela política entreguista aí do governo Bolsonaro. Mas ela fala, por um lado, esse aumento, e, por outro lado, destaca que não foi o esperado, que não superou as perdas na pandemia. E esse número, só que uma coisa importante a destacar é que esse número de 7,7% dá uma impressão equivocada, né? Dá a impressão que o país está crescendo muito. Dado que nos últimos anos, aí, sobretudo nos anos finais do governo da ex-presidenta Dilma, o país crescia em média 2,2% ao ano o PIB. Então, quando a imprensa fala 7,7%, obviamente que ela está procurando confundir as pessoas, né? Bom, por outro lado, abaixo da expectativa do mercado, o crescimento, porque toda a projeção que foi feita e toda a propaganda, inclusive, do próprio governo, né, o Paulo Guedes, o ministro da Economia do Bolsonaro, que falou aí que a economia cresceria em V, que a recuperação seria rápida e tal, a todo momento, todo dia, eles estão alterando aí essas projeções, né, e até que eles cheguem a um acordo de qual número eles devem divulgar. Bom, outra coisa que a matéria destaca é que a área de serviços e a indústria puxam a alta. Em relação, igual ao período de 2019, queda da atividade econômica foi de 3,9%. Então, em relação ao terceiro trimestre de 2019, na verdade, o país teve uma queda. Então, esse aumento da pandemia, esse aumento da economia e do PIB, ele, inclusive, é uma queda em relação ao mesmo período do ano passado, né? Bom, outra questão é que esse 7,7% ele é extraído da comparação com o trimestre anterior. Então, se o trimestre anterior for muito ruim, como aconteceu, então a impressão que vai dar é que, mesmo que seja ruim, se ele for menos pior que o trimestre anterior, ele vai mostrar um crescimento, que é uma manobra que os golpistas costumam fazer aí para manipular os dados da economia, né? Então, eu vou pedir para a produção passar um gráfico que mostra isso que eu acabei de explicar, mas antes passo para o companheiro Eric comentar essa questão aí da alta do PIB e da manipulação da burguesia. Exatamente. Quando você olha esses gráficos, né, divulgados aí pela imprensa golpista, não é nem pelo IBGE, né? Porque o IBGE golpista, ele tem que fazer, vamos dizer assim, o coro do governo, dançar a música do governo, mas ele divulga de forma mais elaborada, né? Já a imprensa divulga de forma bem descarada mesmo, porque muita gente não vai lá na notícia ver o detalhe. E muitas matérias também não tem 2, 3, 4 paradas, né? Não tem nenhum detalhamento maior. Deixa eu te mandar aqui o link. E exatamente o que você falou. O crescimento aí desse terceiro trimestre, ele é 7,7% do desempenho do anterior. Teve uma queda de 9,6% em relação ao primeiro, que já tinha tido uma queda de 1,5%. Comparando os três trimestres que a gente tem até agora, o PIB ele teve uma queda, em geral, de 3,4%. Né?
Mas exatamente, o que é massificado, né, o que é repetido aí, como você tem por toda a imprensa burguesa aí, é que teve alta, teve aumento da produção, né, semana, 2 semanas atrás saíram os números aí dizendo também que recorde na produção no ano, só que é um momento, setembro, principalmente, setembro, outubro e novembro são os meses que mais se produz, a indústria nacional mais produz, esperando, vamos dizer assim, produzindo para o final do ano, né? Final do ano tem as compras de final do ano, tem o 13º, e a produção tem essa sazonalidade, né? E é natural que cresça, mas isso aí não é muito detalhado, né? É justamente para fazer coro de que está tudo melhorando, e é sempre essa história, né? E aí aproveita o ministro da economia, assim como foi no governo Temer e agora no governo Bolsonaro, aproveita para dizer, não, estamos no caminho certo, estamos melhorando, já estamos superando a pandemia. Só queria lembrar que, segundo os próprios capitalistas internacionais aí, estamos na maior crise da história do capitalismo, passado em 2020 com a pandemia, e mesmo antes da pandemia, a crise de 2008 não tinha sido superada. A burguesia internacional está aí buscando meios de atacar os países oprimidos e aumentar a exploração sobre a classe trabalhadora mundial, justamente para fazer pagar os custos capitalista, né? E o Brasil não vai fazer nenhum milagre diferente das demais economias do mundo, principalmente as economias mais desenvolvidas, né? A Europa e a União Europeia também vai ter uma queda histórica aí de mais de 10% no PIB esse ano, na projeção. Inclusive, há uma certa desconfiança com a divulgação da projeção do PIB, né? Que aqui no Brasil se espera uma queda de 2020 entre 4,2% e 4,5%, o que é pouco. Como eu falei, porque a União Europeia espera 10%, os Estados Unidos é coisa de 8 a 9, e o Brasil seria só 4,5, 4,2, né? Realmente é uma maquiagem. Eric, só um minutinho. Queria pedir para a produção passar o gráfico aí, para a gente poder ilustrar melhor o que a gente falou aqui. Tá aí a tela, né, dos últimos trimestres, dos últimos anos, inclusive. Tem desde 2015 para cá, né? Então é interessante porque. Apesar do gráfico ser do G1, né, o próprio G1 não consegue esconder, né, o golpe de Estado que eles mesmos apoiaram, né? Desde 2015, quando foi começado aí a implementação do golpe de Estado, né, o PIB só caiu, e se a gente somar as barrinhas vermelhas ali, que são as quedas, né, elas ficam muito maior do que as barrinhas azuis, né? E o que o governo está procurando destacar é o recorte do último trimestre, né, o terceiro trimestre de 2020, do 7,7% que a gente está falando, né? Mas o trimestre anterior ele teve uma queda de 9,6% aí, um trimestre que refletiu aí uma parte do maior contágio aí da pandemia, né, do auge do da política genocida aí dos governos golpistas no Brasil. Então fica claro, né, que a burguesia ela fala com muito cuidado sobre essa questão da economia. Como se fosse uma no cravo, uma na ferradura, né? Ela não pode, por um lado, nem fazer projeções muito otimistas, né? Porque isso seria muito fora da realidade, mas ela também não pode falar a realidade, porque a realidade é uma desgraça total, né? Que levaria os trabalhadores a se organizarem, né? Por isso, inclusive, os jornais falam com muito cuidado sobre a questão da inflação. Bom, indo adiante, eu queria aproveitar. Se o Cooper Eric não tiver mais nada a falar desse tema, para a gente fa fazer uma propaganda aqui, né, do curso da Universidade de Férias, que vai ter agora em janeiro, né, sobre o tema do estalinismo, o que foi estalinismo, né? A palestra vai ser dada pelo companheiro Rui Costa Pimenta, presidente nacional do PCO, né, é a 43ª Universidade de Férias, são 23 anos da atividade política de formação mais aprofundada de toda a esquerda nacional, né, uma tradição já do Partido da Causa Operária, e devido à questão da pandemia, né,
essa universidade de férias vai ser realizada aulas à distância, né? Aulas que serão realizadas nos dias 5 e 7, 12 e 14, 19, 21 e 26 e 28. Né? Os companheiros podem procurar mais informações aqui no canal da Causa Operária TV, se inscreverem, né? Tem um valor simbólico aí, o curso de R$ 100 a inscrição, que vai dar acesso aí, aos materiais da Universidade Marxista, como foi, né, o curso da Revolução Chinesa, os 70 anos da Revolução Chinesa. E para entrar em contato, se inscrever, garantir a sua vaga, né, as inscrições são limitadas, vocês podem procurar o telefone DDD 11, né, 99741-0436, ou pelo e-mail sorg.pco@gmail.com, né, sorg, SORG, a Secretaria de Organização do Partido da Causa Operária. E vocês podem procurar mais informações aqui na descrição do vídeo da Causa Operária TV ou nos outros veículos de imprensa aí do próprio Partido da Causa Operária. No Diário da Causa Operária Online, no jornal Causa Operária, que está aqui a edição 1137, né, Cresce o genocídio pela Covid, a fome e o desemprego. Tem uma cobertura também do curso, né, está fazendo propaganda da 46ª Universidade de Férias. É um tema da maior importância, né, um tema que voltou a aparecer aí no cenário político recentemente, como uma tentativa de impulsionar um setor da esquerda, que seria a esquerda stalinista, como crítica aos setores que têm se mobilizado, do qual o nosso partido faz parte, né, uma esquerda verdadeiramente revolucionária, trotskista. Bom, voltando para a pauta, Cooper Eric, para a gente ir adiante, sobre a questão, a gente falou da questão do genocídio, da pandemia e da questão do PIB, né, da economia. E, bom, nesse sentido, o que os governos fazem para enfrentar essa questão de crise total, né, uma vez que os trabalhadores estão morrendo ou de doença, né, ou sucumbindo aí diante da fome e da miséria. Em todos os lugares que você qualquer pessoa passar aí nas grandes cidades, nos grandes centros, vai ver que o número de pessoas na rua, pessoas em situação de rua, moradores de rua, pessoas pedindo a comida, né, é muito grande, sobretudo nas capitais do país. E nesse sentido, os governos, para evitar, né, uma reação popular, eles procuram aumentar o aparato de repressão, né? Os toques de recolher são uma forma de fazer isso. E também, né, o ataque aí contra todo o funcionalismo, né? Bom, e aí, para a gente encerrar, companheiro Eric, vamos falar a questão dos despejos no Rio e no Maranhão, né? Se por um lado é difícil as pessoas manterem os seus aluguéis, que também sobem aí com a questão da inflação, enquanto o salário diminui, né, por outro lado, o aparato de repressão, né, o judiciário e a polícia militar, a polícia civil, a Força Nacional de Segurança, tem sido usada aí em larga escala para prover o despejo da população em vários lugares, né? Só uma coisa, produção. O Eric está me ouvindo? Eric, é com você. Companheiro Eric, me ouviu? É contigo. Beleza, Manuel. Recebi uma ligação agora que interrompeu meu sinal. A gente, trazendo essa questão dos despejos, né, que tem sido pauta frequente aqui no DCO, né, e nas atuações do Partido da Causa Operária, né, os companheiros lá do PCO, junto com os companheiros da FIST, né, movimento aí, de luta do Sem Teto no Rio, participaram de um ato em defesa de uma ocupação na área central do Rio, na rua Visconde do Rio Branco, nas imediações da rua Visconde do Rio Branco, no centro do Rio, para evitar que houvesse mais um despejo, né? Isso ocorreu na manhã de hoje. Os companheiros até mandaram fotos aí, não deu tempo para a gente pegar aqui, se o pessoal conseguir buscar aí na pauta nossa.
Mas a questão não é só o ato de hoje, né? Porque a gente tem noticiado aqui vários despejos durante a pandemia. O Rio de Janeiro tem sido um péssimo exemplo quanto a isso aí, né? A gente teve despejo na área central do Rio, né? Na região da Lapa, inclusive próximo ao CCBP lá do Rio. A gente teve despejo na região de Copacabana, né? Onde os companheiros também tiveram lá, na defesa da ocupação. Infelizmente, essa foi concretizada pela prefeitura, né? E essa agora na região central do Rio, né? E é uma política criminosa que esses governos, antes do Witzel e agora do vice dele, né? Vamos dizer assim, tocado pela prefeitura, que não é muito diferente, né? Que é a mesma coisa, na verdade, também da extrema-direita, de despejar pessoas nas ruas, né? E somente dessa forma, lutando nas ruas, né, de forma organizada, que é possível enfrentar esses despejos, né? Inclusive enfrentando a ação violenta da polícia, né, que é sempre colocada aí para atacar os moradores. Lembrar aqui também que no dia de anteontem, né, na terça, desculpe, anteontem não, na quarta, ontem, pela manhã cedo, uma ocupação em São Paulo foi invadida por fascistas, né, no bairro dos Jardins, né. A gente noticiou aí no Diário da Causa Operária também, fazendo coro com os companheiros do MTST, que denunciaram fascistas mesmo, invadiram, quebraram o pertence das pessoas, ameaçaram, apontaram armas e a polícia foi chamada, né? Os companheiros não tinham a defesa, a polícia foi chamada e eles ficaram lá, praticamente batendo papo com a polícia, né? O que, na verdade, indica que provavelmente são policiais em alguma medida, né? A paisana ou tem uma relação com a polícia. E hoje já aconteceu outro despejo, né? Chegou a notícia pra gente, no Maranhão, né? No centro de São Luís, uma comunidade que vivia em palafitas, né, no sob um viaduto, um viaduto não, desculpe, embaixo da ponte José Sarney, né, conhecida como Ponte São Francisco, na região central de São Luís, foi despejada com muita violência pela prefeitura e, como sempre, pela PM, né? Diga-se de passagem, pela PM comandada pelo governo de Flávio Dino, né, do PCdoB, que é tido aí como o governador progressista, um dos salvadores do Brasil aí, né? Que a frente ampla, a esquerda frente amplista, né, coloca aí como um dos salvadores do Brasil. E essa esquerda aí, que tem governos como aqui na Bahia também, tem sido parceira da direita nos despejos. Aqui na Bahia também ficaram conhecidos nacionalmente aí despejos, principalmente no setor rural, né, de sem terras, com ação violenta da Polícia Militar e até da Polícia Federal. Bom, como a gente falou, né, essa situação, ela somada à questão do coronavírus e à crise total da economia, apontam, né, para aquilo que nós, no Partido da Causa Operária, temos defendido desde o princípio da pandemia, né? Precisa apresentar um programa para os trabalhadores que mobilize os trabalhadores em torno das suas reivindicações, né, e que vincule, inclusive, todas as reivindicações mais imediatas, mais específicas, né? O combate à pandemia, a questão dos testes em massa, a defesa de uma vacina que seja gratuita e seja para toda a população. Então, todas essas reivindicações têm que estar vinculadas à luta contra o golpe de Estado, né? Nesse momento, a direita, mesmo através de governos de esquerda, como o companheiro Eric bem explicou, ela adota uma política aí de repressão brutal contra os trabalhadores para impor à força, né, o seu programa reacionário contra toda a população. Bom, nesse sentido, o Jornal das Cinco, como todos os outros programas da Causa Operária TV, são porta-vozes aí da luta dos trabalhadores, né, e dão as notícias, né, sobre a interpretação da luta dos trabalhadores contra a burguesia,
contra a direita golpista e a extrema direita, né? Então, para a gente encerrar, queria agradecer ao companheiro Eric aí pela presença sempre às quintas-feiras, né? Agradecer aos companheiros que nos acompanharam aqui na audiência e divulgar, né, que nesse mesmo horário, todas as quintas-feiras, tem um programa do companheiro Rui Costa Pimenta no Diário do Centro do Mundo, né, o canal do DCM no YouTube, onde o companheiro Rui fala aí dos temas mais polêmicos da semana e explica a posição do partido sobre todos eles, né? Um programa importante para os companheiros que ainda não conhecem o Partido da Causa Operária conhecerem melhor a política do nosso partido e se aproximarem do Partido da Luta contra o Golpe, Partido do Fora Bolsonaro e da candidatura do Lula à presidência, né? E para a gente encerrar, eu queria chamar os companheiros a continuarem ligados aí na programação da Causa Operária TV, né? A transmissão de programas 24 horas no ar. Agora os companheiros ficam na Zona do Agrião, né? O programa de futebol da Causa Operária TV. É diferente de todos os programas aí da imprensa burguesa, que passa pano para a direita golpista e para os jogadores europeus, né? Vocês ficam com o programa do futebol do ponto de vista dos trabalhadores. Bom, o J5 vai ao ar todos os dias, na verdade, né, a partir das 5 horas, e comigo e o companheiro Eric todas as quintas-feiras, né? Então a gente se vê na próxima quinta. Obrigado, Eric. Um abraço para todos os companheiros que acompanharam e até lá.